Raya e o Último Dragão é um filme divertido, com ótimas lutas, personagens engraçados e com uma mensagem muito importante e atual sobre confiar no próximo. E eu poderia fazer um vídeo destrinchando todos os detalhes e conexões que a narrativa e a produção entrelaçam. Mas eu sei que vocês só querem saber de viadagem, então vamos falar só do Chip Raya e Namari. Olá, eu sou Juliana Corner e nesse vídeo eu vou fazer um Interpretando a Produção voltado para o Chip Hayari e analisar por que essas duas personagens chamaram tanto a atenção do público como um potencial casal. Mas antes de começar, sempre bom avisar que esse vídeo provavelmente terá spoilers de Raya e o Último Dragão. Então, se você já viu ou não se importa, vamos começar. Uma cavaleira solitária. O filme é dividido mais ou menos em 6 partes. Os 5 territórios de Kumandra e o começo com o passado de como tudo aconteceu. Nesse prólogo, a gente percebe que a Mini Raya já tem bastante preconceitos em relação às outras nações, descrevendo-os como inimigos, principalmente em relação à nação da Presa. Há uma certa rivalidade maior entre Coração e Presa. Quando todos se encontram, os adultos começam a discutir entre si e se tem um foco nas crianças, Raya e Namari, em como ambas estão de certa forma aflitas com essa situação, sorrindo uma para a outra como reconhecimento das suas aflições. Mas a Namari abaixa a cabeça sem saber como agir àquele conflito. E a Raya, como reação, dá o seu, entre aspas, primeiro passo para falar com todos e quebrar o clima tenso. Uma decisão que eu acho que foi tomada para justamente, entre aspas, salvar essa outra criança que ela viu. Tanto que depois temos um foco diferente na Namari, que não está mais cabeça baixa, mas rindo dessa situação. E antes dela ir falar com a Raya, a Namari olha para cima para pedir permissão à sua mãe. Nessa pequena cena, já se apresenta o tipo de relação que a Namari tem com a Virana. Em como ela espera a aprovação da mãe. Onde nessa ida da Mini Namari até a Mini Raya, a princesa da presa parece ser bem mais insegura e tímida do que quando vemos ela mais para frente. Ela tem a cabeça baixa, sempre desviando o olhar, e até chega a morder os lábios de nervosismo ao ir falar com a princesa do coração. O qual eu acho bem interessante esse plano das duas de perfil, porque as coloca como iguais. Elas são duas crianças da mesma altura que estão simetricamente posicionadas no plano. O nervosismo entre elas é quebrado quando a Raya nota o colar da Sisu, que faz a Namari sorrir de orelha a orelha. Olha essa carinha de alegria. Onde dá pra notar como que a Raya é muito mais solta do que a Namari, como ela tem muito mais movimentação de corpo ao falar, enquanto a outra é bem mais contida, mesmo falando sobre algo que ela gosta. Com isso tudo, as duas seguem juntas de mãos dadas. As duas descendentes do Coração e Presa, que foram apresentadas como nações inimigas, quem são as primeiras a dar início a essa suposta nova Kumandra. Acho que o fato delas darem as mãos é um detalhe que não precisava ser feito, mas dá um ar de realmente uma ajudar a outra, de que as nações podem sim dar as mãos. Corta então para o salão com as duas conversando, a qual a primeira frase é justamente sobre a mãe da Namari ter feito algo constrangedor. É interessante porque a Virana sempre está presente de alguma forma para Namari, o que quer dizer muito sobre como e por que ela vai agir como ela age mais para frente. A conversa das duas segue em como elas têm muitas coisas em comum, além da nerdice por dragões, construindo uma relação não só de amizade, mas de como essas supostas rivais têm muito em comum, onde novamente temos um plano simétrico entre as duas, a qual a Namari senta de forma tradicional e a Raya é bem mais relaxada. A personalidade das duas é muito bem passada pelas suas posturas. E depois de relatar os seus problemas no país da presa, a Namari volta ao assunto divertido de uma forma muito mais alegre. A menina toda contraída mostra um comportamento corporal bem mais solto, fechando com um clássico cabelinho para trás como sinal de nervosismo. A própria forma de falar é mais suave do que antes, como se a Namari realmente estivesse tentando conquistar a Raya. Porém, eu acho que ela tá tentando conquistá-la para fazê-la levá-la até a joia, porque é nesse momento que ela começa a falar da lenda da Sisu. Ela mostra o pergaminho que ela não deveria nem ter pego e conta sobre a Sisu estar ainda viva no final de algum rio, onde a Namari fala que elas, no plural, poderiam encontrá-las juntas. Em toda essa cena, enquanto a Raya olha ou para o pergaminho ou para o salão, a Namari está olhando para a Raya. Tem de fato o interesse da Namari sobre a Raya, até que ela entrega o colar da Sisu como um sinal de uma amizade. A cena lenta dela entregando o artefato, com ela colocando a mão sobre a outra, no plano delas como iguais, seguido de um sorriso com uma troca de olhares, dá a entender que tem algo além de uma amizade. O filme podia ter cortado na parte que a Raya recebe o pingente e ir direto para a expressão dela levando a Namari para ir ver a joia. Não precisava de todo esse clima. Inclusive, é nesse momento que a Mini Raya se refere pela primeira vez a Namari como Tepla. Toda essa parte delas sendo amigas é complicada saber até onde a Namari estava sendo realmente sincera ou não, porque a gente não tem noção onde ou se a mãe dela
dela pediu para ela ser amiga da Raya. Será que foi antes de ir para o coração? Ou foi no meio do caminho? Ou será que ela só pensou em pegar a joia quando chegou no templo? Algo que um filme curto de 1 hora e meia realmente não tinha como construir. Porque se tem algo que é ressaltado em todo o filme, é como a Namari tem muito respeito aos dragões. Não à toa, ela faz referência ao ver a joia, a qual a voz da Namari muda drasticamente quando ela chega na parte do "você foi de muita ajuda". E volta a me perguntar, essa é a voz verdadeira dela ou a voz que ela usa para cumprir ordens? Porque logo em seguida, ela fala que as duas poderiam ter sido amigas, mas supostamente há algo ou alguém que impede essa amizade. As duas entram em confronto e quando a princesa da presa perde, ela usa um sinalizador, onde o fato dela ter esse sinalizador me faz pensar que ela já foi para o coração com essa intenção de pegar a joia. Todos chegam e é aquela confusão, mas quando a Virana chega e a Namari olha para a mãe, é quando a Raya realmente entende que foi tudo um plano e uma traição. É óbvio que as duas são duas crianças e não deve ter algo realmente romântico entre elas nesse momento, mas há toda uma construção na produção que demonstra que essa amizade pode se tornar algo a mais em algum futuro. O filme volta para o tempo presente, para a segunda parte, que é a cauda. Aqui percebemos que a Raya está em busca da Sisu, lembrando da lenda que a Namari contou para ela. Da mesma forma que a protagonista guarda todos os artefatos da dragão dados pela vilã como esperança de achar uma forma de salvar o mundo. Eu sei que o fato dela manter esses itens é mais por conta da figura da Sisu do que da sua inimiga, mas é importante ver como que a suposta vilã do filme tem um papel importante para salvar o mundo junto com a Raya, onde ao chamar a Sisu, a heroína deixa claro que ela confiou na Namari e que ela foi traída. Teve realmente alguma coisa importante entre a Raya e a Namari naquele primeiro momento. Enquanto, do outro lado, a dona dos gatos mostra sua obsessão em achar a protagonista, quando questionada da sua busca por um simples pergaminho. Claro, esse é um pergaminho importante para a Namari por ser sobre a lenda da Sisu, mas assim... É um risco desnecessário. Avançando para a parte que elas realmente se reencontram na Joia da Cauda, nesse reencontro descobrimos que a busca pela Sisu que a Raya está fazendo só começou há alguns meses, quando foi reportado que o pergaminho tinha sido roubado da presa, a qual a Namari não tinha informação de quem roubou, mas deduziu ter sido a protagonista e ficou surpresa dela ainda estar viva. Ou seja, a Namari também tem lembranças da Raya, onde esse reencontro das duas tem muito mais um clima de velhas amigas do que inimigas. A conversa das duas é cheia de sorrisos sarcásticos e piadas internas. Elas são realmente muito amigavelmente inimigas. A Disney poderia ter feito a relação delas menos brincalhona, e a Raya poderia demonstrar mais ressentimento, como ela vai demonstrar mais para o final do filme. Mas esse momento entre aspas melhores amigas acaba e a Namari começa a perseguir a protagonista. Claro que esse período em que elas são entre aspas inimigas, não tem um romance, não é para romantizar traições e perseguições. Se alguém te traiu e te perseguiu, faz que nem a Raya e corre. Porém, quando o filme coloca a relação das duas dessa maneira, ele não quer realmente fazer a Namari a verdadeira ameaça. Onde depois da protagonista conseguir escapar, a princesa da presa só vai tomar uma decisão depois de confirmar com a sua mãe. Ou seja, temos novamente a interferência materna. Onde ao chegar perto da sua casa, o filme humaniza e faz com que o espectador simpatize com a Namari quando ela respeita os túmulos dos dragões e faz a referência final. Aqui a Disney diz que essa não é a vilã. E muito menos a sua mãe, pois quando vemos a Virana comandando seu país, ela só quer o melhor para o seu povo. Ela não faz para prejudicar o outro, mas para crescer a própria nação. E são nesses passos que a princesa segue. Eles estão errados em não pensar além das suas muralhas. E é um tipo de vilão cinza bem interessante para a Disney mostrar. Apesar da história ainda ser sobre criaturas das trevas, porque sim. Olha, eu sei como tirar a Namari do sério. Seguindo para o segundo reencontro das duas, a Raya demonstra que ela realmente conhece a sua, entre aspas, inimiga. Mas não como derrotá-la. Não é questão de vencê-la, mas de como irritá-la. Repito, não tem um verdadeiro confronto entre elas. A Namari não é tratada como uma ameaça. Se ela fosse uma ameaça, ela não teria jogado a espada fora. A protagonista vai distrair os guerreiros da presa e novamente elas trocam seus sorrisos sarcásticos e piadas. Onde essa expressão facial sarcástica dá para ser interpretada como quando alguém está tentando seduzir outra pessoa de uma forma cômica. Não quer dizer que seja a intenção delas, mas novamente, haviam outras expressões que a Disney poderia fazer. Onde essa briga das duas inverte o que aconteceu quando elas lutaram pela primeira vez quando crianças. A Raya quem perde e agora é ela quem a salva pelos seus amigos, deixando a Namari sem reação ao encontrar esses aliados. Afinal, neles está a sua ídola, Sisu, que vê bondade na vilã. Melhores amigas pra sempre!
Avançando mais um pouco, depois de ouvir a história da Sisu, a Raya se questiona se ela consegue novamente acreditar na Namari. E a dragão responde que se pelo menos tiver alguma coisa, que é para ela dar o primeiro passo. E há de fato alguma coisa dentro da Raya para ela acreditar na princesa da presa. E com isso, ela aceita entrar em contato. Onde, obviamente, ela sabe exatamente o que dar para sua rival. Algo que ela guardou durante 6 anos, como ela mesma disse, com muito cuidado. E eu quero ressaltar aqui que é claro que a Raya não guardou esse pingente porque ela gostava da Namari. Mas teve alguma coisa inconsciente que fez ela guardar. O filme todo deixa tudo muito não explicado, mas eu vou falar isso mais pra frente. Corta para o país da presa e temos pela primeira vez o confronto da Namari em relação à decisão da sua mãe. Com a princesa não concordando com a rainha, assim que ela percebe que a Raya pode estar em perigo de verdade. Aqui começa o caminho para a redenção da vilã. Essa redenção começa quando essa perseguição se torna realmente algo sério. O terceiro reencontro das duas é bem diferente dos outros, mas é bem parecido com a primeira vez que elas se encontram quando crianças. Começando com um sinal desse encontro, que é pelo sinalizador que foi usado como forma de traição a primeira vez. Temos novamente uma Namari bem mais quieta e nervosa como quando criança, e novamente o gelo é quebrado pela Raya, relembrando a frase da ex-amiga, onde a Namari realmente queria parecer colaborar em primeiro momento, onde ela repete o nervosismo em colocar o cabelo para trás e desviar o olhar ao trair a Raya novamente. A grande diferença de quando elas eram crianças é que aqui ela está claramente desconfortável com essa traição. Enquanto antes ela estava toda confiante, de peito aberto e cabeça erguida, aqui a Namari não só está com os ombros recolhidos e cabeça baixa, mas desviando o olhar a todo momento. Claramente ela está fazendo isso contra a sua vontade. Como ela mesma disse, eu não tenho outra escolha. A qual a desconfiança da Raya faz com que a Namari aperte no susto a besta e atinja aquela que ela mais admira. Não é que a Namari tenha sido a melhor das pessoas, mas sim, a entre aspas morte da Sisu também é culpa da Raya. Impressionante que até nisso elas fazem juntas. Depois disso tudo e o caos ter sido estabelecido, chegamos no momento que eu falei mais cedo, que se eles realmente quisessem fazer delas inimigas, a Raya não faria piadas e sarcasmo. Ela iria toda irritada confrontar a Namari como ela está fazendo aqui, onde a própria Namari, ao ver a sua mãe em pedra, também acaba com as brincadeiras. Ou seja, esse é realmente um momento de inimigas. Dá pra ver como as duas estão sérias e irritadas, bem diferente das lutas anteriores. O próprio cenário sendo destruído no fundo, dá uma interpretação de como se fosse a própria destruição daquela possível amizade. E conforme mais intensa a luta fica, mais escuro o ambiente também fica. Um combate que a Raya estava pronta para encerrar, até que a Namari faz um tipo de desculpa que não é realmente uma desculpa e lembra da Sisu para a protagonista que percebe o erro que iria cometer. Então a Raya deixa a Namari sozinha, o que eu acho bem importante essa cena da princesa na névoa, porque demonstra que quando ela decide ajudar o grupo de heróis, não foi porque a protagonista puxou ela, mas porque ela foi sozinha impedir o Drum de consumir o Tuk Tuk. Foi escolha dela e não da Raya nem da sua mãe. Até que todos estão encurralados, e lembrando da Sisu e do seu pai, Raya dá novamente o primeiro passo em confiar na Namari uma última vez e dá a sua joia para ela. Onde esse é o verdadeiro momento da vilã se redimir, e é nela que o filme foca quando todos viram pedra. Nesse momento, ela quem é a protagonista. Onde quando ela pensa em tentar fugir, ela olha pra trás e é na Raya em que ela foca e retorna. Ela volta para se redimir com a Raya, ficando do lado da protagonista. Ambas as heroínas tinham algo dentro delas para confiar uma na outra uma última vez. Quando elas voltam do estado de pedra, a primeira coisa que a Raya vê e encara é a Namari. E as duas se olham com alegria, assim como a princesa do coração retoma pegar a mão da princesa da presa. Onde antes que falem, ah, mas é final do filme, é assim mesmo, elas venceram. Essa cena poderia ter sido feita com o ponto de vista da Raya, com ela olhando para todos os integrantes do grupo, deixando de ser pedra. Mas eles optaram por fazer o foco só nas duas protagonistas. Algo que a Disney já fez em alguns outros filmes, só que com casais héteros. O clássico quando a princesa é salva e o príncipe está morrendo, mas no final tudo fica bem, eles olham um para os outros felizes e se beijam, ou quase. Depois daí, só temos uma pequena cena da Raya trazendo a Namari para fora da caverna escura, que foi interessante essa escolha, já que eles podiam ter feito tanto a Namari quanto a Raya trazendo todo mundo para fora, e depois uma imagem nos créditos das duas comendo juntas, conversando nessa nova fase do relacionamento delas. Onde, antes de falar de uma forma geral mais algumas observações sobre por que dá para interpretá-las como um interesse romântico, eu quero ressaltar uma informação fora da produção, que a dubladora original da Raya, a Kelly Mary Tran, declarou em uma entrevista que vê o relacionamento das duas como algo romântico. Mas como eu já falei no vídeo da Elsa, apesar de ser super importante esse suporte dos dubladores, não quer dizer nada se não vier da Disney. Desculpa, Cisso, mas é assim que o mundo tá agora. Ok, tinha como ter romance nesse filme de 1 hora e meia que conta a história de 5 nações? Tinha. Precisava?
Óbvio que não. O mais legal dessa relação da Raya com a Namari é como a história é construída com as duas. A Raya não é a única protagonista. Não à toa, a história tanto de 500 anos atrás quanto a atual começa no coração e termina na presa. As duas personagens são as duas heroínas que são construídas de forma completamente diferente, sendo o filme de princesa da Disney mais ousado nesse quesito. Afinal, a princesa é lida como vilã em parte do filme. Sem contar que ninguém chama a Raya de princesa. Quem realmente tem esse título é a Namari. A pergunta que eu faço é, e se a Namari, ou a Raya, fosse um homem? Será que, se um dos gêneros fosse trocado, não teria uma bochecha vermelha quando elas eram crianças? Ou a Sisu não teria perguntado brincando se eles eram namorados, ou se a Raya ainda tinha sentimentos por ele? A Disney poderia ter sim entregado coisas bem mais explícitas sobre o relacionamento das duas. Porque o próprio fato delas terem sido amigas é bem vago. Depla pode significar amiga, mas eles optaram por demonstrar essa amizade com um termo que não é muito conhecido por todos. Então, eu posso assistir o filme e interpretar Depla da forma que eu bem entender. Eu não sou obrigada a procurar no Google o que significa Depla. Só sou obrigada a ver o que está no filme. E quando a Raya diz ter sido traída, ela diz ter sido traída por alguém. O tipo de relação que elas tiveram é muito vago e não dito. Ou seja, foi feito para o fã preencher essas lacunas. Onde mesmo se a história não quisesse levar para um lado romântico durante o filme, eles poderiam ter feito o final do banquete e ter dado uma deixa mais concreta sobre o futuro dessa relação, como foi com Mulan. Mas, no final das contas, é um filme que realmente não entrega nada tão concreto e fica só na interpretação, o que é o jeito safe da Disney fazer as coisas. Porém, eu acho que o fato da internet ter abraçado esse chip e várias pessoas verem o contexto delas como romântico é um sinal de que as coisas estão mudando e provavelmente não vai dar mais para ficar só na interpretação. E eu tenho esperanças de que, em alguns anos, vai ter algum quadrinho ou livros que vai explorar essa relação das duas. Afinal, acho que a Disney vai ter menos medo de contar essa história com a Raya do que com a sua máquina de dinheiro, que é a Elsa. Bem, como eu falei no vídeo da própria Elsa, esse é um vídeo para mostrar que tem sim uma interpretação romântica entre essas duas personagens, e não para declarar que elas são um casal. Esse foi Interpretando a Produção. Espero que vocês tenham gostado, e se gostaram, não esqueça de deixar o gostei e de se inscrever no canal para mais vídeos ou não como esse. Eu sou Juliana, e até! Eu repito, Disney não é muito difícil. Não é muito difícil.